Foram Charlie 04, com uma ingerência do motor da Marte.
do cocô. Deita no chão, vira de costa, filhão. Qual que é a ideia da moto? Troca ideia. Eu tô trocando. Qual que é a ideia da moto? Nenhuma, ai. Qual que é a ideia da moto? Nenhuma, senhor. E a moto tá roubando. Tiozão, troca ideia. Tá fugindo por quê? Desculpa, é o cara. Ô, tiozão, aqui é RPM. Não, aqui não tem fuga, não. Você tá ligado pra aquelas ideias? Vai tomar. Mão pra trás. TKS, irmão. Eu agradeço o pai, claro. Morou. Bora, Bilão.